Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Megax aqui. Galera, hoje a gente vai estar limpando nosso Redragon aqui. Esse aqui, galera, é o Redragon Kumara. Eu vou trocar as keycaps dele, essa aqui é as originais que veio nele. Galera, eu nunca tinha tido teclado branco e realmente esse aqui suja muito, cara. Eu transpiro muito a mão. As teclas W, S, D que eu uso pra jogar aqui, elas sempre estão sujas, sempre tem que estar limpando. E faz tempo que eu não mexo com esse teclado, não limpo ele. Vou dar desmontada aqui, tirar essas keycaps e colocar aqui as keycaps que a gente mostrou no último vídeo. Tinha pegado no AliExpress, eu não tinha aberto ela ainda. Eu achei o Enter no padrão BR aqui, esse Enter maior, e vai dar pra gente montar nele sim. Então eu vou remover as keycaps que tem aqui, vou desligar ele para não apertar nada no PC e não atrapalhar nada. Vou remover as keycaps, vou pegar e vou começar a trabalhar nele aqui. Tirar toda a poeira, colocar as keycaps novas e a gente vai ver o visual que vai ficar. Eu acredito que vai ficar bem legal. Eu já vi alguns vídeos com essas keycaps Pudding aqui do AliExpress. Essa aqui foi bem baratinho, foi R$50. Essa parte translúcida dela aqui de baixo dá um design bem legal. Ela deixa o RGB bem transparente, deixa eu ver se vai focar. Focou. Ela vai deixar o RGB bem aparente no teclado. Eu acredito que ela vai ficar bem bonito. Bom, eu vou desligar o teclado aqui e a gente já vai começar a montagem. Voltamos, galera, teclado desligado aqui. Vamos começar a desmontar ele. Esse aqui é a versão com fio, tem a versão dele Pro, que é sem fio, mas essa minha é a versão com fio. Eu vou desmontar aqui e a gente vai ver como é que vai ficar. Vou tentar pôr todas as mecânicas aqui do One Piece, colocar as keycaps dentro. Depois a gente vai colocar ela nesse saquinho aqui. Pronto, galera, voltamos aqui. Já tirei todas as keycaps. Essa chavinha de remover keycap veio junto com as keycap Pudding do AliExpress. E bem boa, cara. Deu uma ajuda do caramba aqui. Eu acredito que ia demorar mais se fosse sem elas. Eu não sei se dá pra vocês verem, mas ele tá bem sujo mesmo. E eu vou dar uma boa limpada nele aqui e montar as keycaps. Ele é com esse switch vermelho, ó. É aquele switch bem barulhentinho. Pra quem gosta de jogar esse switch é bem legal. Vamos tirar aqui, vamos dar limpada. Vou dar limpada na mesa aqui e a gente já começa a limpar ele. Alguém aceita uma xícara de keycap? Deu certo aqui, deu pra encher. Deixar ela aqui de canto. Eu tenho esses dois pincelzinhos aqui, quando eu vou desmontar o PC, fazer alguma coisa, eu uso eles aqui pra limpar. Vou usar ele aqui. A sujeira não tá muito forte, eu acho que dá pra limpar, é mais poeira mesmo. Dá limpada aqui. Galera, voltando aqui, já dei uma passada de escova nele. Ele não aparentava estar tão sujo, mano, mas realmente eu acho que tava com um pouco de sujeira assim. Eu vou tentar juntar aqui pra mostrar pra vocês. Ele tava com um pouco de sujeira assim. Agora eu sujei o mousepad, vou ter que limpar o mousepad também. Vou jogar aqui pro chão, depois eu vou passar a vassoura em tudo aqui pra dar uma faxinada aqui no setup. Pronto. A mesa tá mais limpa, agora vamos voltar a colocar as keycaps nele aqui. Ele já tá aqui na mão, as keycaps também. Vamos começar a montar esse cara aqui. Pronto, agora a gente vai pegar as keycaps aqui e começar a montar ele. Bora começar aqui. Eu não lembro todas as teclas de cabeça, galera, então eu vou abrir de canto aqui o software dele, que o software dele aparece o desenho do teclado perfeitinho. Deixa eu abrir aqui. Eu ia abrir o software dele, só que o software dele não tá funcionando porque ele tá desconectado. Eu tenho a caixa dele aqui, eu vou me basear por ela pra montar as keycaps, que eu não sei o local de todas. Deixar ela aqui na frente e a gente vai montar as keycaps aqui. Bora começar. Bom, galera, eu vou começar pelas teclas mais fáceis, o Enter, o espaço e tal, o Shift. E a gente vai continuando aqui. Terminar de montar, vou mostrar o resultado pra vocês. Vou dar uma acelerada no vídeo. Pronto, galera, voltei. Terminei de colocar as keycaps aqui. Vamos ver na hora que a gente ligar ele, o RGB dele, como é que vai ficar. Eu acredito que vai ficar bem bonito. Todos os teclados que eu vi deu bem legal. Acho que esse Redragon aqui também vai pegar. Vai ficar bom. Sobrou bastante keycap aqui, que ele é para um teclado 100%, né? Então sobrou algumas. Eu tive que improvisar a do C cedilha, né? Que nesse caso aqui não tem. Eu improvisei por essa tecla aqui, ó. Vou pertinho para vocês. Improvisei por essa, que não vem no padrão com C cedilha. E deu certo, montei aqui, ficou legal.
Ficou um barulhinho gostosinho. Eu gosto de jogar com esse teclado mais barulhento aqui, eu sinto ele mais tátil. Então, ficou legal. Vou ligar aqui e a gente já vai ver os efeitos que ficou no RGB dele. Pronto, galera, teclado ligado. Vou abrir o software dele aqui. Agora acredito que vai funcionar o software e a gente já vai conseguir mexer no RGB dele. Caramba, ficou bem legal, galera. Ficou bem legal mesmo, ó. Ficou muito mais iluminado do que com as teclas original. Eu vou colocar ele no suporte que eu comprei, que eu queria até mostrar pra vocês. E a gente vai passando as funções. Segura aí, só um minutinho. Esse aqui é o suporte, galera. Ele é nessa cor aqui. Ele tinha uma película na frente, eu tirei. Peguei no AliExpress também, bem baratinho. Eu vou deixar o link dele. É interessante, quem gosta de exibir as coisas no setup, fica bem bonito. Agora, vou colocar ele aqui. Agora ele aqui no suporte, galera. Eu vou passar algumas funções do RGB dele. A gente vai ver como é que ficou, mas já vai curtir bastante. O RGB fica bem nítido. As teclas dele também é bem bonita, deu um barulho legal. Eu gostei do resultado, bem baratinho, pra você dar uma alta cara no teclado. Em vez de trocar o teclado, tocar só as keycap, né? Bom, vou apagar um pouco aqui a luz, vamos ver se a qualidade da imagem fica boa. Eu acredito que vai ficar melhor pra ver o RGB. Segura aí, voltamos aqui, ficou um RGB muito bonito, cara. Isso aqui no escuro vai ficar da hora pra jogar. E também dá uma cara bem legal pro setup, essas teclas plugin. Não é um acessório muito caro, mas dá um efeito bom. E esse teclado da Redragon aqui, o Kumara, ele tem bastante função no RGB. Você baixa o software dele, é bem facinho de instalar. E ele tem vários tipos, um mais bonito que o outro. Galera, o vídeo é esse, vai ficando por aqui. Eu quis trazer pra vocês essas teclas plugin. Eu comprei mais umas outras keycap, mas eu vou montar em outro teclado. Esse eu queria colocar nesse Redragon aqui, que eu queria testar o RGB dele. Eu achei que ficou bem legal. E é isso, galera. Caso vocês tenham alguma dúvida, quiser comentar alguma coisa aí embaixo, fique à vontade, pode comentar, tirar suas dúvidas. Dar dicas também do que fazer aqui. Eu não sei se eu vou mexer mais nesse teclado, eu tô querendo comprar outro teclado pra gente mexer. Mas se você tiver alguma dica, quiser fazer alguma sugestão, tanto sobre esse teclado como sobre outros, a gente tá aí nos comentários. A gente vai respondendo todo mundo. E é isso. Valeu, obrigado, tamo junto e fui!